donas e lindões, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô aqui para fazer um vídeo que eu gosto muito do tema, gente, que é Copa. Cara, eu não ligo para Natal, eu não ligo para Carnaval, agora a Copa, eu fico louca. Já tô até aqui uniformizada, ó. Brasil, eu te amo. Eu tô aqui hoje, tirando a palhaçada, para fazer um vídeo para vocês inspirado na Copa. Então eu usei as cores verde e amarelo, lógico. Usei o que eu tinha azul também. Ficou assim, um pouquinho sofisticado, sabe? Não ficou aquela coisa assim, pá, que verde e amarelo ninguém merece nessa combinação. Mas eu acho que ficou bem fofinha. Eu usei essa mesa mesmo. Eu até coloquei um spoiler lá no meu Instagram. Se você não me segue no Instagram, vou deixar passando aqui agora para você me seguir lá, tá? Que eu posto tudo no stories para vocês verem. Então é isso. Fiz uma mesa, estou gravando sozinha novamente. Mas eu vou mostrar tudinho pra vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida de montagem pra dobrar guardanapo, qualquer coisa, deixa aqui embaixo que eu faço um vídeo só falando sobre isso, tá bom? Hoje eu vou mostrar a mesa prontinha, tá? E é uma inspiração pra você na sua casa que vai passar a Copa na sua sala, vendo os jogos ali, tá bom? Então espero que vocês gostem. E roda a vinheta! Gente, vou mostrar minha mesa posta pra vocês do Brasil, tá vendo? Bom, vou começar por aqui, olha. Eu coloquei um pratinho branco, tá? E uma jarra azul que eu tenho. Essa jarra não tem tampa, então esses paninhos são lindos. Eu não sei se tem um nome específico, tá? Mas eles servem pra tampar essas coisas que não tem tampa, tá bom? Aqui é o meu prato giratório que fica no centro da mesa mesmo. Eu coloquei dois passarinhos, olha, um branco e um amarelo. Eu tinha um azul, mas eu acho que sumiu na mudança, sabe? Aí eu coloquei só esses. Esse tapetinho aqui, gente, eu uso muito na Páscoa, mas parece uma graminha, né? Aliás, é uma graminha fake. Então, se você tiver alguma coisa de futebol, qualquer coisa assim, coloca, gente, que vai ficar super fofo. Eu não coloquei porque eu não tenho, tá? Ali eu coloquei esse centro de mesa, ali, esse arranjo que já fica aqui na minha mesa, mas eu acho que super combinou. Eu deixei ele no cantinho, tá bom? No meio fica para colocar as suas comidinhas, tá? E aí eu coloquei outro gramado ali, ó. Outra graminha. Que aí eu posso colocar comida ali em cima, se não tiver hiper quente, tá? Ou qualquer uma outra coisa para enfeitar. E as comidinhas do lado, olha. Ali tem espaço também. Qualquer coisa é só tirar o vaso e você coloca as suas comidinhas. Para aqui, ó. A mesa aqui prontinha. Os lugares, né? Eu coloquei dois, tá vendo? Um aqui, ó, tá com um jogo americano que ele tem uma texturazinha, que ele parece uma florzinha lá, um gramadinho. E aí eu coloquei ele por causa disso, tá? Eu usei esses talheres de bambu porque ele é meio amarelado, então super combina. E aí eu coloquei esse suplá azul, tá vendo? Ele tem umas formas geométricas, eu achei que ficou assim, deu um toque sofisticado. E aí eu coloquei uma louça branca e um guardanapo amarelo, gente. Brasil sem amarelo, olha, não dá. E aí eu coloquei esse porta-guardanapo aqui, gente, de pássaro, é lindo. Se você quiser, né, criar algum porta-guardanapo de futebol, de bola de futebol, vai ficar mara, gente. É que eu não tenho mesmo, tá? E aqui, olha, eu coloquei uma tacinha, olha, amarela. Daquele lado, eu fiz a mesma composição, mas a minha taça é verde, olha. Eu acho que super combinou. Então, a única coisa que faltou aqui, gente, é uma bolinha de futebol, alguma coisa de futebol próprio. Então, se você tiver aí, for boa em trabalhos manuais, né? Se você quiser fazer, vai ficar mara. E aí completa essa mesinha. Gostado do vídeo aí, se você é novo, tá chegando aqui, caiu de paraquedas, já se inscreve no canal. E se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, que é super importante para divulgação do canal, tá bom? Então, beijos, boa Copa pra você e até o próximo vídeo. Tchau!